peso veio daqui para cá, por isso você quebrou tudo lá, né? Vocês têm acompanhado com a gente esse reality que está acontecendo aqui na Casa Estúdio Amauri. E hoje nós vamos conhecer um dos principais ambientes, que é o living, essa sala onde vão receber as pessoas. Aqui, antigamente, era uma sala de reuniões, onde a equipe se reunia para falar sobre as pautas da semana do programa. Nós colocamos isso lá para a parte de cima, para o segundo andar, e aqui a gente transformou num grande living, super sofisticado, luxuoso, com a cara da Amauri. Nessa antiga sala de reuniões, nós tínhamos uma mesa, quer dizer, nós temos aqui ainda essa mesa que a gente vai restaurar, porque é uma mesa que foi dada com muito carinho pela Lilia Klabin para o Amauri, e ela é uma mesa de design dos anos 50, então uma mesa super bonita, a gente vai restaurar ela e vai levá-la lá para andar de cima, para o pessoal continuar usando. Ela tem até, ela se estende, é uma mesa bem bacana mesmo. Mas aqui vai liberar esse espaço todo gigante agora que a gente vai conseguir para transformar no living. E no living a gente vai ter muita coisa legal. A gente vai ter um sofá redondo, que é do pessoal da Century, umas poltronas giratórias também para que possa interagir melhor aqui com a câmera. É, ao centro, a gente tem uns puffs também para o pessoal poder interagir. Na parte de trás, nós temos cortinas da Adriana Decor. Nós temos esculturas especiais da Bia Dória, que vocês vão amar, porque realmente é uma sensação. E ao centro, que é o teto, a gente já vai contar para vocês já que vai ter um elemento mais que especial. E esse elemento mais que especial que vai ter aqui no centro, quem vai fornecer pra gente é a Alexandre, da DNA Lustres. Tudo bem, Alexandre? Tudo bom, Yara? Olha, eu sou apaixonada pelos seus lustres. Aliás, eu acho que é o grande sucesso do nosso projeto, porque não tem quem não ame lustre de cristal. E os que você fabrica, então, são incríveis. Ah, fico feliz que você gosta dos nossos produtos. Aqui na sala, nós estamos produzindo um lustre bem especial para cá. Um lustre com armação toda feita em latão niquelado. Todos os cristais na cor bronze, nós chamamos ele de uma cor âmbar, que é para mostrar para o cliente que também temos outras opções de cor de cristal e que deixa o ambiente bem agradável, bem luxuoso também. Isso é bem importante falar, que todo mundo acha que o cristal é só aquele transparente. Não é verdade. Não. A gente pode fazer qualquer cor de cristal e esse daqui vai ficar incrível. Vai ficar fantástico essa peça. E a DNA é uma das maiores fabricantes de lustre do país de cristal. E vocês fazem sob medida, que é o que a gente vai ter aqui no bar, esse espetáculo. Sim, aqui no bar nós vamos fazer um lustre em curva, com 6 metros lineares. Tá? 6 metros lineares, você tem noção do que metros. É isso de cristal? Com dois tipos de iluminação, iluminação direta e indireta. E dimerizável. Também ele vai ser dimerizável o lustre, tá? Para poder ajudar também depois na filmagem do programa. Faremos também o lustre do banheiro, que será um teto todo de cristal. Nós vamos revestir o teto inteiro de cristal. Entrou no banheiro, o teto está todo revestido de cristal. Teto todo revestido de cristal. Faremos também do hall de entrada e o lustre do balcão da recepção também. Que é a primeira impressão quando as pessoas chegam aqui na Casa Estúdio Amauri. Bom, gente, vocês se preparem que vocês vão se apaixonar e vão querer um lustre aí para vocês, porque é um espetáculo. Com certeza vai ficar um projeto muito bonito. Para o living, nós escolhemos uma tinta cinza bem clarinho da Suvinil, que já é a nossa parceira aqui, e ela deixa o ambiente bem sofisticado. Nós escolhemos o toque de seda, que ele é bem prático para poder limpar, então ela facilita bastante, e essa tinta ela não tem cheiro, que é bem legal. A gente está gravando aqui, o pessoal está pintando e está todo mundo muito confortável. Os projetos do arquiteto Aquiles Nicholas Killary são cinematográficos, criando verdadeiros paraísos. E
no Momento Killers de hoje nós vamos conhecer a Casa Paraíso, uma casa projetada pelo arquiteto Aquiles Nicolas Killers para a cidade de Jundiaí, com fachadas imponentes que só ele sabe fazer. A porta de entrada tem um formato diferente e para a entrada principal, no chão, nós temos um mosaico do infinito. O living com lareira é todo integrado com a sala do home theater através dessas portas que a gente pode abrir e fechar a qualquer momento e integrado também com a área da cozinha. A cozinha está tão bonita que o cliente não quis nem fechar com as portas de correr, quis deixar aparente mesmo. As escadas projetadas pelo arquiteto Aquiles são um show à parte, com formas bem arredondadas, bem marcantes, uma verdadeira escultura. E quando ilumina, então, a sensação é maravilhosa. A área gourmet ficou toda branquinha, no estilo mais neoclássico. Ficou um luxo. A piscina ela é tão comprida que é como se fosse uma raia em curvas e de cenário de fundo a gente tem a bela cidade de Jundiaí. O quarto master ficou nos tons pastéis e nós temos alguns elementos bem marcantes, como a madrepérola, esse papel de parede em relevo e também nós temos esses abajures na lateral de Murano. Estou muito feliz em produzir esse reality especialmente para vocês e semana que vem nós temos mais reformas aqui na Casa Estúdio Amauri.